bem com vocês? Espero que estejam todas e todas com saúde neste momento tão difícil que estamos vivendo. Hoje eu resolvi trazer para vocês aqui um pouquinho da leitura de trechos do Grande Sertão Veredas, poesia pura. Guimarães Rosa, um dos nossos escritores mais geniais. Então vamos lá, Grande Sertão, algumas passagens. Eu tenho esta edição da Nova Fronteira de 2001. Diadorim e eu, nós dois. A gente dava passeios. Assim a gente se diferenciava dos outros, porque jagunço não é muito de conversa continuada nem de amizades estreitas. A bem, eles se misturam e desmisturam de acaso, mas cada um é feito um por si. De nós dois juntos, ninguém nada não falava. Tinham a boa prudência. Dissesse um, caçoasse, digo, podia morrer. Se acostumavam de ver a gente parmente, que nem mais maldavam, e estávamos conversando perto do rego, bicame de velha fazenda onde o agrião dá flor. Desse lusfus ia escurecendo. Diadorim acendeu um foguinho, eu fui buscar sabugos, mariposas passavam muitas, por entre as nossas caras e besouros graúdos esbarravam. Puxava uma brisa. O ianço do vento revinha com o cheiro de alguma chuva perto. E o chiim dos grilos ajuntava o campo aos quadrados. Por mim, só, de tantas minúcias, não era o capaz de me lembrar, não sou de a parada pouca coisa. Mas a saudade me lembra. Que se hoje fosse, Diadorim me pôs o rastro dele para sempre em todas essas quisquilhas da natureza. Sei como sei. Som como sapos sorumbavam. Diadorim, duro, sério, tão bonito no relume das brasas. Quase que a gente não abria a boca, mas era um delém que me tirava para ele, o irremediável extenso da vida. Por mim, não sei que tortura de vexame, com ele calado, eu a ele estava obedecendo quieto. Quase que sem menos era assim. A gente chegava num lugar, ele falava para eu sentar, eu sentava. Não gosto de ficar em pé. Então, depois, ele vinha, sentava, sua vez. Sempre mediante mais longe. Eu não tinha coragem de mudar para mais perto. Só de mim era que Diadorim às vezes parecia ter um espevito de desconfiança. De mim, que era o amigo. Mas essa ocasião ele estava ali, mais vindo, a meia mão de mim. E eu, mal de não me consentir em nenhum afirmar das docemente coisas que são feias, eu me esquecia de tudo num espairecer de contentamento. Deixava de pensar.
mas sucedia uma duvidação, ranço de desgosto. Eu versava aquilo em redondos e quadrados. Só que coração meu podia mais. O corpo não traslada, mas muito sabe. Adivinha se não entende. Perto de muita água, tudo é feliz. Se escutou, banda do rio, uma lontra por outra, o silvo de Plim, chupante. Tá aqui, mas eu quero que esse dia chegue, Diadorim dizia. Não posso ter alegria. Nenhuma. Nem minha mera vida mesma, enquanto aqueles dois monstros não forem bem acabados. E ele suspirava de ódio, como se fosse por amor, mas, no mais, não se alterava. De tão grande, o dele não podia mais ter aumento. Parava sendo um ódio sossegado, o ódio com paciência. O senhor sabe? Às vezes, eu penso, seria o caso de pessoas de fé e posição se reunirem em algum apropriado lugar, no meio dos gerais, para se viver só em altas rezas fortíssimas, louvando a Deus e pedindo glória do perdão do mundo. Todos vinham comparecendo, lá se levantava a enorme igreja. Não havia mais crimes, nem ambição, e todo sofrimento se espraiava em Deus. Dado logo até a hora de cada uma morte cantar. Raciocinei isso com um padre meu, Quelemem, e ele duvidou com a cabeça. Riobaldo, a colheita é comum, mas o capinar é sozinho. Ciente me respondeu. Ri, nem posso figurar minha ideia nisso. Refiro ao senhor um outro doutor Rapaz, que explorava as pedras turmalinas no vale do Araçuí, discorreu que dizendo que a vida da gente encarna e reencarna por progresso próprio, mas que Deus não há. Estremeço. Como não ter Deus? Com Deus existindo, tudo dá esperança. Sempre um milagre é possível, o mundo se resolve. Mas se não tem Deus, há de a gente perdidos no vai e vem, e a vida é burra. É o aberto perigo das grandes e pequenas horas, não se podendo facilitar, é todos contra os acasos. Tendo Deus, é menos grave se descuidar um pouquinho, pois no fim dá certo. Mas se não tem Deus, então a gente não tem licença de coisa nenhuma, porque existe dor. E a vida do homem está presa, encantoada, erra rumo, dá em aleijões como esses, dos meninos sem pernas e braços. Dor não dói até em criancinhas e bichos, e nos doidos não dói sem precisar de se ter razão nem conhecimento? E as pessoas não nascem sempre? Medo tenho, não é de ver morte, mas de ver nascimento. Medo mistério. O senhor não vê? O que não é Deus é estado do demônio. Deus existe mesmo quando não há. Mas o demônio não precisa de existir para ver. A gente sabendo que ele não existe, aí é que ele toma conta de tudo. O inferno é um sem fim, que nem não se pode ver. Mas a gente quer céu é porque quer um fim. Mas um fim com depois dele a gente tudo vendo.
Se eu estou falando às flautas, o senhor me corte. Meu modo é este. Nasci para não ter homem igual em meus gostos. O que eu invejo é sua instrução do Senhor. Ao que nós acampados em pé de uns brejos, Brejal, Cabo de Várzea, até lá era favorável de defender que os cavalos se espairassem, por ter manga natural onde se encostar e currais falsos, de pegar gado brabeza. Natureza bonita, o capim macio. Me revejo de tudo, daquele dia a dia. De Adorim restava um tempo com uma cabaça nas duas mãos, e eu olhava para ela. Seja por ser Reobaldo, que em breve rompemos adiante. Desta vez, a gente tange guerra. Pronunciou a prazer, como sempre, quando assim em véspera. Mas balançou a cabaça, tinha um trem dentro, um ferro, o que me deu desgosto. Taco de ferro, sem serventia, só para produzir gastura na gente. Bota isso fora de Adorim. Eu disse. Ele não contestou e me olhou de um hesitado jeito que, se eu tivesse falado, causa impossível. Em tal, guardou o pedaço de ferro na algibeira e ficava toda a vida com a cabaça nas mãos. Era uma cabaça baiana fabricada, desenhada de capricho, mas que agora sendo para nojo. E, como me deu sede, eu peguei meu copo de corno lavrado, que não quebra nunca, e fomos apanhar água num poço que ele me disse. Era por esconso, por uma palmeira, de uma de nome que não sei, de curta altura, mas regrossa, e com cheias palmas, reviradas para cima e depois para baixo, até pousar no chão com as pontas. Todas as palmas, tão lisas, tão juntas, fechavam um coberto, remendando choupã de índio. Assino que foi de avistarem umas assim que os bugres acharam a ideia de formar suas tocas. Aí a gente se curvar, suspendia uma folhagem, lá entrava. O poço abria redondo, quase, ou ovalado, como no recesso do mato, ali em trim, toda a luz verdeja, mas a água mesma, azul, de um azul que haja, que roxo logo mudava. Mas a água mesma, azul, vai, coração meu foi forte. Sofismei. Se de Adorim segurasse em mim com os olhos, me declarasse todas as palavras, reajo que repelia. Eu? Asco. De Adorim parava normal, estacado, observando tudo sem importância. Nem provia segredo, e eu tive decepção de logro por conta desse sensato silêncio. Debrucei e ia catar água. Mas qual se viu um bicho, rã brusca, feiosa, botando bolhas que a alisa cacheavam. Resumo que nós dois, sob num tempo, demos para trás discordes. De Adorim desconversou e se sumiu por lá. Por aí, consoante a esquisitice dele, de sempre às vezes desaparecer e tornar a aparecer, sem menos. Quem faz isso não é por ser e se saber pessoa culpada? De Adorim
vinha constante comigo. Que viesse sentido soturno, não era. Não. Isso eu é que estava crendo. E quase 2 dias enganoso cri. Depois somente entendi que o emburro era mesmo meu. Saudade de amizade, de Adorim caminhava correto, com aquele passo curto que o dele era, e que Abrio pelejava por espertar. Assumi que ele estava cansado, sofrido também. Aí mesmo assim, escasso no sorrir, ele não me negava estima, nem o valor de seus olhos. Por um sentir, às vezes eu tinha cisma de que, só de calcar o pé em terra, alguma coisa nele doesse. Mas essa ideia que me dava era do carinho meu. Tanto que me vinha à vontade, se pudesse, nessa caminhada, eu carregava de Adorim, livre de tudo, nas minhas costas. Até o que me alegrava era uma fantasia, assim como se ele, por não sei que modo, percebesse meus cuidados e no próprio sentir me agradecendo. O que brotava em mim e rebrotava, essas demasias do coração, continuando, feito um bem que sutil e nem me perturbava, porque a gente guardasse cada um consigo sua tensão de bem-querer, com esquivança de qualquer pensar do que a consciência escuta e se espanta. E também em razão de que a gente mesmo deixava de escogitar e conhecer o vulto verdadeiro daquele afeto, com seu poder e seus segredos. Assim é que hoje eu penso. Mas então, num determinado, eu disse: Grande Sertão Veredas, Guimarães Rosa, poesia voa.